Olha, Lemo. Vai filmar todo mundo, vai filmar todo mundo. Não, é agora que ele quer. Olha, agora, aqui agora. É o dono da bola, ele é o dono da bola. Olha só. É o dono da bola? Ah, tá escuro aqui não? Tá escuro aqui não? É ele aqui. Ele não fica no grau, não. Chega aí, vai pra mata. Opa! Padrão SEDEC de Boa Vista, Roraima. Trouxe de Recife para João Pessoa. Hoje, dia 29 de setembro de 2001, numa belíssima manhã de sábado, nos encontramos os veteranos da Brigada Infantaria Paraquedista, nos encontramos aqui em João Pessoa, no aquartelamento 15º BI motorizado em Cruz das Armas, João Pessoa, Paraíba. O encontro dos veteranos paraquedistas. A van que nos trouxe. Obrigado, amigo. Valeu, hein?
esses encontros venhamos a frequentarmos, né, meu amigo? Se Deus quiser, a gente vai se encontrar no Rio de Janeiro, hein? É muito importante. Tá? Positivo. Nosso motorista, qual é o seu nome, meu companheiro? Oséias. Como? Oséias. Oséias, que outras oportunidades venhamos a viajarmos sob sua conduta, ok? Ok, é foi fantástico, hein? Do grupo de paraquedistas. É a primeira vez? Primeira vez. Que outras vezes você esteja conosco? Com certeza. Ok? Ok. Valeu, hein? Também não precisa também. Que é o bom, olha. Foi o bom. Tô chegando dessa cor. Que é o churrasco. Oh.
quero. Deu uma lagoa. Meu gato, olha que olhar lindo, quer ver? Olha. Tô no banheiro. Fica, olha ali. Que frio. Carmelo. O terceiro mais antigo presente é o subtenente Ailton José da Cruz. Paraquedista. Também de 1954, mesmo ano do Bonifácio. Reflexão! Um, dois. Quem quer derrubar a cadeira? Um, dois, três! Tem que trocar tudo, identidade, cartão de cabelo. Olha o cerimonial, não tá aqui, ó. Cadê o nome do homem aqui? 1922, Capitão Guimarães. Paraquedista número 1922 e 1950 aí? 5. E 5. Guimarães. Quinto e Baeté. 4, né? 4, 1, 2. 4, 59 aí, como sei? Bateu aí, depois chorou. Pronto, tá aí. Bem, agora nós temos aqui na mesma turma, então, o subtenente Ailton José da Cruz, paraquedista 5.476, e o cabo Rezaíl Carmelo Alves de Castro, PQD 5.621, também de 1959. Eles vão pagar juntos as 5 flexões.
17 ou 89? Para! Olha. Um, dois. Dois. Baixo. Boa! Boa! O turno tá desabando. Alguém antes de 62 aí? Então eu vou ter que perguntar. Não, né? Bem, então. Antes de 62. Não, né? Então aqui tá certo. Bem, de 62 nós temos o primeiro tenente Paulo Silva, PQD 9461. 401. 9461, de 1962. 62 também? Pronto. Agnassi, ele, 62, vamos pagar? 62 é flex, olha o coração. Um, dois. Três, quatro. Abaixa, seis. Uma, duas, três. Paga junto. Cinco. De 1963, nós temos aqui, subtenente Pedro Enio Jaques de Ornelas, PQD 11.257 de 1963. Tem mais alguém de 63? Não tem. Vamos lá. Sete. Uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete. Acima de tudo! De 71, 1978, é o capitão Sérgio Dias de Paula. Tem que ter 21.504. Tem que ter precursor. Nós temos aqui o segundo tenente Silvio de Bastos Silva. José Luiz da Silva, PQD número 17884-68/17884 de 1968. Vai fazer 8 flex. Com dois. Olha o boot, olha o boot do homem brilhando. É o boot. Vai lá. É 8, hein? 1. Uma. Duas. Segundo tenente Silvio de Bastos Silva, PQD 26.007. Quais posições? Uma, duas, aí, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem alguém de 75 aí? 75? Exatamente, meu querido. Essa vez, 75/3. Pô, aqui tá Paulo Emílio Pereira Silva de 7,9, ó. Perdão. Fudido. Eu sou do bando de 75, mas já tô com 79. 76, então, 1976. Primeiro tenente Paulo da Gama Silva. PQD 28.567. E o coronel João Álvaro Francisco. PQD 28.651, também de 1976. São 11, hein? 11? Olha o coração. O ano passado ele tinha 29. Foi 29. Cada um paga 5,5, né? Como é que é? Cada um paga 5,5. Pode aí, pessoal. Já? 2. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. PQD 31.377. Tem mais alguém de 7, 8 aí? 12. Uma dúzia de 12. Um, dois. Um, dois, três.
bater no chão, é o peito, hein? Sim. Bala na mão. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. O pessoal mais moderno começa a se esconder, né? O pessoal tá entrando lá no lago. De 79. Mas esse foi da área, foi. Caramba, essa turma de 79 é grande, hein? Um, dois, três, quatro. Quatro paraquedistas de 79. Vamos fazer 13, 13 flexões. Você foi 32.221. Tenente Coronel Francisco Manuel Mercedes Oliveira, PQD 32.777. Tenente Coronel Paulo Emílio Pereira Silva, PQD 32.806. E Capitão Josemar Bessô Rodrigues, 32.873. Acho que é a maior turma representada aqui, são quatro. Muito bom. Também de 79? Pronto, Coronel Marconi, ó. Mais um aqui, ó. Eu sou 32.769. Ó. Carmelo vai representar o Coronel Paulo Emílio. Eu não vou pagar porque eu tô aqui no microfone.81, 82, 83, 84, 82. Então vem aqui que eu não tenho nome aqui na relação. 81 primeiro. 12. Peraí, mas tem 35.714. 35.714. Aquele é de Recife, a gente não tinha o nome dele aqui. Dompsa, Batalhão Dompsa. Dompsa, Batalhão Dompsa. Vai o Kim ali, ó. 14, né? 14 flex. Com o peito da Kiva, hein? Ah! Bater com o peito no chão, não valeu, não. Uma, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14. Aê! Olha o que ele vai fazer agora. 82 para pagar 15. Coronel Alcides está aqui, ó. Houve uma inversão aqui. Está aqui o Coronel Alcides. Tenente Coronel Alcides Evangelista de Mendonça Filho. PQD número 37.648 de 82. Quantas? 15. Luiz Contini Giroto, PQD 40.891, 1985, 16 flex. Ixi, é muito, é muito. Você quer pagar a metade agora e metade depois da área, pode? Major Luiz Eduardo Lopes de Farias, PQD número 42.688, 17 flex. É o mais. É que você tá com 89 aqui. PQD número normal. Então, 95, temos o Cabo, também Urubu Malandro, o Birajá Severiano de Oliveira, da Força Aérea Brasileira. Cadê? É você. Vem. Eu tô alegando, Coronel, que não foram parar de estágio, ó. Vem.
um T7 ainda, ó. T7, não se encontra mais por aí, um T7. E aqui atrás, ó. Bem aqui atrás tem equipamento com a mão, né? Eu tenho aqui, o tenente Bernardo. Cadê o tenente Bernardo? Vai entrar correndo curto, ó. Correndo no peito, ó. E nós vamos repetir, podemos ver. Quem quiser repetir no canguru, fica à vontade. Eu vou fazer no canguru. Tá desafiando, né? Sim, tem que meter, né? Tá desafiando, né? Pode mandar o 1, 2 pra todo mundo aí. Depois da oração, eu e o Bernardo, quem quiser acompanhar, nós vamos pagar 10 cangurus em homenagem àqueles que já partiram, já estão na grande ZL lá de cima. Segura a sugestão aqui do nosso companheiro. O que é, Bernardo? Dai-me, Senhor, meu Deus, o que vos resta? Aquilo que ninguém vos pede. Aquilo que ninguém vos pede. Não vos peço repouso nem a tranquilidade. Não vos peço repouso nem a tranquilidade. Nem da alma, nem do corpo. Nem da alma, nem do corpo. Não vos peço a riqueza, nem o êxito, nem a saúde. Não vos peço a riqueza, nem o êxito, nem a saúde. Tanto vos pedem isso, meu Deus. Tanto vos pedem isso, meu Deus. Que já não vos deve sobrar para dar. Que já não vos deve sobrar para dar. Dai-me, Senhor, meu Deus, aquilo que... Dai-me, Senhor, meu Deus, o que vos resta. Dai-me, Senhor, meu Deus, o que vos resta. Aquilo que os outros não querem. Aquilo que os outros não querem. Mas dai-me também. Mas dai-me também. A coragem. A coragem. A força. A força. E a fé. E a fé. Brasil. Brasil. Acima. Acima. De tudo. De tudo. De tudo. 10. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Aê! Não é a perfeição, mas é o protesto. Foi incompleto. Ei, capitão! Foi incompleto. Mas eu tinha um pouco de uma clara. Eu boto no chão, querido. Depois de apresentados e motivados, caso ele queira falar alguma coisa, o militar mais antigo, Nath. Bem, então nesse caso nós convidamos um outro paraquedista que queira fazer uso da palavra, da ativa, e um da reserva também. Tem que ser coisa breve, não pode demorar muito não. Estamos lá, participamos e estamos aqui dando a força. É convidar o pessoal reunido, que a intenção nossa é dia 25 de novembro fazer um encontro em Recife. E nesse encontro, o Aeroclube lá de Recife nos garantiu, inclusive falou para transmitir aqui, que haverá um salto. Aí seria da seguinte forma, teríamos que nos readaptarmos dentro de cada modalidade que queria ou que está em condições de saltar, e esse encontro com salto, já tem lá o avião, o aeroclube está saltando, está realizando salto, inclusive motivo de alguns companheiros não estar hoje aqui porque eles estão saltando. E paraquedas, tem os paraquedas e tem o avião. E ele ia providenciar o Notan e já tudo. Então a gente faz contato durante esse tempo aqui, telefone, comigo, com o Carmelo, com o pessoal de Recife, para ver se a gente faz esse encontro lá dia 20 de novembro. Representando os paraquedistas que estão na reserva, o coronel Paulo Emílio. Fabulosa tarde, com esse churrasco. Agradecer aos recursos de guerra na selva, já da reserva, os reformados. A gente quer agradecer ao Bessô por essa excelente iniciativa que ele nos tem brindado todos os anos. É importante essa nossa reunião porque não é que a gente viva do passado, a gente vive das convicções que nós temos no presente. E essas convicções, eu acho que todos nós que passamos pela área paraquedista, vamos carregar para o túmulo. E o grande exemplo que nós temos é a figura do general de Pessoa, nosso paraquedista número 1, que
jamais se entrega, apesar de estar com mais de 90 anos, ainda mantém, 91 anos, mantém aquela, a saúde, a chama, e nos brinda sempre que a gente se encontra com ele, brinda com poemas e nos mostra que a gente nunca deve se entregar. Então essas reuniões, elas são importantes porque além da gente se congraçar, né? A gente encontra velhos companheiros, como eu encontrei ali o meu Sargento Moraes, que está servindo aqui em João Pessoa. O Moraes tem uma história também, né? E o Moraes me acompanhava em umas corridas que a gente fazia quando eu era tenente, no então 21º Belóvel, era um decreto safado. E ele já acompanhava eu me preparando para fazer a área de estágio. A minha história na área de estágio, eu vou até abrir um parênteses aqui para contar lá rapidinho. Mas ninguém chora, não. Eu tentei o paraquedismo como cadete na mãe, em 1975. A mãe resolveu, naquela época, o Estado Maior resolveu que os oficiais, os cadetes fariam. E a turma de 76 também, se eu não me engano, fez isso. Só que eu não consegui passar nos exames. E em 1978 eu tentei de novo. Eu queria abandonar o Pé Preto e Mundo, então eu tentei de novo. Um primeiro tenente foi reprovado, porque eu tinha um problema de coluna. Aí ajeitei a coluna, consegui dar um jeito na coluna, em 79 me apresentei na área e saí paraquedista. Então é um objetivo que a gente percorre, e depois que a gente sai paraquedista, a gente nunca mais é o mesmo, essa que é a verdade, né, Carmelo? Tranquilo. A gente muda completamente, a gente muda o nosso raciocínio de ver as coisas, etc, etc. Então é muito importante essa reunião porque mantém ainda essa chama. Eu estou até falando com um jeito de político, né? Mas, senhores, muito obrigado pela presença e eu agradeço mais uma vez o Bessão. Comissão organizadora. E a comissão organizadora. Professor. Capitão Dias quer nos dar um tostão da sua voz. Breque. Abonate, que eu passei 20 anos na Brigada Paraquedista. Tem um aqui que com certeza passou mais tempo que eu, que é o nosso amigo Campos. Esse aí eu tenho certeza. Os outros eu não sei. Então eu consegui passar 20 anos direto lá. E em final de carreira, quando eu cheguei aqui, a primeira coisa, quando o Coronel Mercês assumiu o comando, foi uma das coisas que eu... Na primeira oportunidade eu falei com ele, Coronel, ano passado a reunião dos paraquedistas foi na engenharia porque não tinha um comandante de unidade na guarnição de uma pessoa que fosse paraquedista. Então foi a solicitação que eu fiz para ele, que essa reunião ele trouxesse para o batalhão, por ele ser paraquedista. Então eu agradeço a todos pela presença e agradeço ao coronel por ter aceito esse pedido da comissão e ter feito essa nossa reunião aqui. Aí que a gente continue se encontrando muitas vezes, que apesar de ser carioca, eu já sou pessoense, que vou permanecer por aqui. Muito bom! Ó, a despeito disso aqui, o coronel Robson, chefe da 23ª CSM, já nos ofereceu as instalações e o churrasco no ano que vem lá na CSM para comemorar o dia 29 de setembro. Tá certo? Vai ser o quinto encontro, né? E a comissão organizadora, gente, é que trabalhou nisso tudo aqui. Tá? É o Urbano, o Bonifácio e o Ailton. Tá? O Pedro Carmelo ele pediu aqui a vênia de todos para ler rapidamente um poema do coronel, do general Roberto de Pessoa. Meus irmãos dos condores, paraquedistas de ontem e de hoje, estou aqui muito feliz e mais feliz ainda quando tomei conhecimento que o comandante aqui do 15 era o coronel Mercês, meu irmão dos condores, também paraquedista. Meus amigos, se estamos aqui hoje, nós não podemos nos esquecer nunca do paraquedista 01, que é o general Roberto de Pessoa, que tive a honra de ser seu comandado, e que teve recentemente em Recife. Eu discursei lá no CPOR dizendo que ele era um predestinado. Por que predestinado? Que ele teve a felicidade de ser o 01 e participar do jubileu de ouro da brigada. E foi a Recife
porque foi quem fundou a Rádio Patrulha e também veio participar do Jubileu de Ouro da Rádio Patrulha. Então eu sempre digo que o General de Pessoa é uma lenda viva. Então aqui aproveito para ler do subtenente paraquedista José Álvaro Diniz Nogueira, soldado em 1947, do então capitão Roberto de Pessoa, na época comandante do Corpo de Alunos da Escola de Paraquedistas do Exército, o soneto intitulado Roberto de Pessoa. Nas cestes para os voos dos gigantes, semeador de ícaros indomáveis, foste buscar então em céus distantes desafios de lutas incontáveis, e perseguistes tempos indormidos, dominador de nuvens e de ventos, e assim forjastes homens destemidos para a guerra em todos os momentos. Neste cinquentenário de bravuras, marcado pelo signo das alturas, tu estás vivo sem morrer jamais. Brasão dos condores altaneiros, para sempre o maior dos pioneiros, no hoje e no amanhã dos imortais. Agora me permita aqui o Capitão Pessoa, somente essa poesia aqui, O Vinho e a Vida, do capitão paraquedista Ed Xavier de Almeida. Eu passei por aqui, paraquedista, provei do vinho que tu estás provando. Hoje eu sou deste vinho um saudosista, e a vida é um paraquedas me acenando. Mas outro antes de mim, paraquedista, fez este vinho que tu estás tomando. Com muito esforço e um grande sonho à vista, nosso destino alado foi traçando. Foram 47 estes primeiros irmãos que aqui chegaram pioneiros desta brigada para sempre unida. Ô caserna de amor, não se embruteça, não os esqueças nunca, não se esqueça de quem lhe deu além do vinho a vida. Muito obrigado. Prazer, sumiu tudo. O Coronel Robbins pediu para avisar também que no ano que vem não vai ser churrasco, vai ser mate mariola. Tá? Só mate mariola, não tem negócio de carne não. Quem é paraquedista sabe por quê. E no capacete ainda. Eu não sei de nada. Você é comigo. Bem, antes de almoçar, nós vamos limpar nossa garganta com a canção Irmãos do Condor. A nossa querida e saudosa Rosa Maria. Rosa Maria. Opa, última forma. Antes tem aqui uma palavra do Coronel Mercês, nosso anfitrião. Você disse bem. Paraquedista. Capitão, deixou? Uma palavra, uma frase. Tem uma frase aí do Coronel. Ele disse bem, uma frase. Essa reunião é de paraquedista. Por isso que eu estava relutando, eu disse, não, vou dar só uma palavrinha, porque não é a figura do comandante. É o paraquedista 32.777. 79. Mas, como comandante, eu só quero dizer o seguinte, é um prazer muito grande tê-los recebidos. Os senhores estão vendo, não tem nada de luxo, é a natureza da minha terra, da terra do General de Pessoa, meu conterrâneo. A cidade mais verde do Brasil e a segunda mais verde do mundo. Pequenininha deste tamanho. Bem, como eu digo para todos aqui em João Pessoa, este batalhão, como eu acho que é o nosso exército, não é do Coronel Mercês, não é do General Gleuber, não é do General Corrêa, não é de ninguém. Este batalhão é da nação brasileira e de todos os cidadãos brasileiros. E, por conseguinte, este batalhão é de todos os senhores e das famílias. Quando quiserem vir aqui neste recanto, não tem problema. É só telefonar, falar comigo, reservar o dia e é de vocês. Tá certo? Como comandante é só isso. O resto eu sou o paraquedista 32777. Olá. Pessoal, é isso que os convencionais não entendem. Que nós somos diferentes. É o coronel, é o cabo, é o sargento, é o capitão, todo mundo tem oportunidade. Por quê? Porque nós somos iguais. Nós somos iguais. Nós temos uma coisa que nos torna iguais. Além de sermos filhos de Deus, né? Nós temos isso que nos torna iguais.
E eu acho que todo mundo sabe, talvez um ou outro mais moderno que não. Por que que o nosso brevê é prateado? Para todo mundo. Se é do regulamento de uniforme do Exército, que o brevê dos oficiais é dourado e o das praças prateado, né? Mas o paraquedista, simbolizando que ele é igual, dentro do avião, tá? No avião ele é igual, então o brevê é igual para todos os paraquedistas. Todos nós usamos o brevê prateado. Então tá aí, ó, mais uma prova cabal disso que eu tô falando, tá? Vem o coronel se abaixa aqui na flexão, paga. Ou a tropa, que o general leva um tapa na bunda, né? De um sargento, né? Tem que ser uma tropa diferente, né? E nós começamos a ser diferentes pelas extremidades, né? Que não são negras, né? É isso aí. É, nós queremos encerrar aqui com a canção Rosa Maria, tá? Mas o Ailton quer falar não sei o que aqui enquanto eu vou lá fora rapidinho. Encerrar não, recomeçar, né? Vai ter... Não, encerrar o blá blá blá, depois vamos partir pra ação. Depois nós vamos pro combate aqui, ó. Esse é um barato. Combate. Baioneta calada e tudo. Tudo isso, nesses 4 anos, nós devemos ao Capitão Bessoa. Com certeza. E como gratidão, né, como gratidão, não poderíamos deixar essa oportunidade passar. Ele está indo embora agora, ano que vem, para Manaus, né? Ele nos abandona nessa saída, mas na próxima, com certeza, ele está junto, né? Então, o Major Farias, lá do 16 RCMEC, ele fez um fez um diploma, né, que vai ser padrão agora para a gente. Todo militar paraquedista, né, que for transferido, vai receber esse diploma. Tenho certeza que vai guardá-lo lá naquele cantinho da sua residência, né? Então, são 2 companheiros que vão embora. É o Sargento Alberto, do hospital, né? Major Farias, por gentileza. Opa, tá esquecendo de mim, tô indo embora também. Hein? A gente faz o som aqui. É, a gente faz o som. Mas esse simbolismo todo. Essa é uma homenagem que realmente eu não esperava. Já agradeço de coração aqui. Diz o seguinte: ao mérito, ao sargento paraquedista Jarbas Alberto Dias, como lembrança do encontro de paraquedistas militares da Paraíba e votos de sucesso na nova missão. Brasil, acima de tudo. João Pessoa, Paraíba, 28 de setembro de 2019. O churrasco acho que até já secou a carne. Eu, como gaúcho, devo saber. Mas, realmente, a gente sai, mas sai com o coração apertado, porque aqui é uma terra maravilhosa, onde se tem qualidade de vida. Eu desejo que a todos que permaneçam, com certeza vão sair um dia e vão retornar para cá, simplesmente pela qualidade de vida que a gente tem aqui. Fiz muita amizade, é um local maravilhoso para se viver. Com certeza vou retornar. Muito obrigado pela atenção. Valeu! Capitão Urbano, o PQD mais antigo, vai fazer a entrega do diploma ao Capitão Josemar Bessoa. Ao Capitão Bessoa, quando aqui cheguei na Paraíba, mais ou menos mais de 20 anos atrás, eu não esperava encontrar uma pessoa que resista, ele supera. Este é o tipo do paraquedista brasileiro. Todos os obstáculos que apareceram perante este rapaz, eu acompanhei durante 1 ano, quase 2 anos, com relação com o interesse de reunir os paraquedistas, reunir o pessoal da reserva, antigos, para lembrar o passado, olhar o presente, conversar, ter contato familiar, que a parte social
do militar, todo mundo sabe que ela é restrita. Então, nós aqui temos que ir de encontro, somos nada mais do que civis fardados. Nós somos cidadãos iguais a ele. Eu preciso não compreender isso. E o trabalho do meu amigo Bersot foi um trabalho excepcional. Vou sentir falta dele. Como todos, tenho certeza, que sentirão. Ao amigo Bersot, na sua nova missão, eu lhe desejo milhões de felicidades. Para encerrar, teria que ficar bem patenteado esse evento. Eu pediria ao paraquedista mais antigo, Coronel Álvaro, fizesse a gentileza de entregar essa placa ao Capitão Bersot e tecesse algum comentário ao nosso companheiro. Por gentileza, Coronel. Cuidado que o senhor fala, senão eu vou querer que bote moletinho, coronel. Tô sem meu óculos aqui, mas... Não consegui ler. Capitão Bersot, os paraquedistas militares da Paraíba e do Recife, ó, Recife incluído, hein? Agradecem pelo empenho e dedicação e o amplo e o amor. Por esta causa, responsável pelo nosso encontro anual. A semente germinou, a árvore cresceu e jamais morrerá, pois o espírito do paraquedista é eterno. Seja feliz em sua nova missão. Até breve, Brasil acima de tudo. Parabéns, professor. Bem, ao Capitão Bersot, eu tenho que desejar a ele, como todos nós paraquedistas, toda sorte e felicidade lá na Amazônia. Ele está retornando ao berço, a qual ele já integrou, que é a selva amazônica, e ele lá pôde desenvolver suas habilidades, seu profissionalismo extensivo, né, à Brigada Paraquedista. Lá ele integrou no SIGS, fez o curso de guerra na selva, e foi instrutor também, né, Bersot? Não, né? Mas com certeza o será. O Bersot, ele e a sua família, que tenham toda a sorte de felicidade, que lá em Manaus ele permaneça viva a chama paraquedista e consiga lá também reunir os paraquedistas, nossos irmãos de arma, nossos irmãos de fé, irmãos camaradas, e lá ele também propicia esse ambiente agradabilíssimo que nós vivemos no dia de hoje. E também, não nos esqueça, aqui na Paraíba, nós estaremos aqui aguardando o seu retorno, dele e de sua família, para novamente reintegrar a família do Recife e da Paraíba nessa vida de camaradas paraquedistas. A ele, uma salva de palmas. Pessoal, isso aqui é invenção do Ailton, viu? Se eu soubesse disso, tinha até condenado aqui no roteiro, não botava esse negócio. Agora é o seguinte, se vocês querem, então, os senhores querem me agradecer alguma coisa, tem uma maneira fácil e simples de agradecer, que eu não mereço nada. Deus é que merece todo o nosso agradecimento. Mas tem um gesto que os senhores podem fazer, tá? Que é continuar com essa reunião. Com certeza. É o que o coronel falou ali, ó. A flama, a chama, isso aí não pode morrer, né? Porque nós vamos morrendo, né? O coronel Maia Martins já nos deixou, foi instrutor de muitos aqui, foi tenente de muitos aqui, né? Daqui um dia sou eu, é outro ali, é outro lá, outros que vão embora como eu estou indo, tá? Se bem que eu volto, o pessoal da reserva não vai se livrar de mim. Com certeza. Eu vou ser da reserva aqui em João Pessoa, aqui na Paraíba, né? Então não deixe morrer
o espírito dessa reunião, porque o espírito paraquedista não vai morrer, nós já sabemos, nunca, né? Paraquedista, aliás, ele não morre, né? Ele desce ao inferno, se reorganiza com os outros paraquedistas e ataca os demônios, não é isso? Então ele não morre nunca, ele é eterno. Mas essa reunião, o espírito dessa reunião aqui é que não pode morrer. E isso depende de nós que estamos aqui. Tá certo? Então, muito obrigado. Eu não sou merecedor disso aí, até porque a comissão organizadora esse ano aqui engrenou tudo, tá certo? E essa plaquinha, esse diploma, é um pedacinho para cada um, tá certo? E temos outros companheiros que estão indo embora também, o Moura. O próprio Coronel Álvaro vai fazer um curso agora no final do ano, vai ser transferido para o Rio de Janeiro. Temos outros aí, né? Mas um dia a gente volta. Então, como eu estava dizendo aqui, antes do Ailton me interromper, usurpar aqui o poder, nós vamos limpar a garganta com a canção Irmãos do Condor, a nossa querida e saudosa Rosa Maria. E depois, com a permissão do mais antigo, nós vamos avançar para o rancho. Bye.
Aliancinha, rapaz. Não tinha nascido. Ô, oh, meu caro, não tinha nascido. Aliancinha, sim, eu sou de 45. Eu tinha 9 anos de idade. Tinha nem nascido. Não, rapaz, tinha 9 anos de idade. Bom apetite, tá, meu amigo? Meu irmãozinho querido. Ó, oh, oi. Eu vim te visitar em sua residência, hein? Me dê teu endereço, hein, rapaz? Tá, vou ficar de olho em você, hein? Bom apetite, tá? PQD número... 40.891. Ano. 85. Nome. Major Giroto. Satisfação. SEMEC. Beleza, meu camarada. Bahia. Bahia. Positivo. Amigo, PQD número, você. Oi. Número. 50.352. Ano. 91. Nome. Francisco Tomás de Moura. Serve onde? XPI-TZ. Cruz das Armas, né? Isso. Beleza, bom apetite, tá, meu amigo? Obrigado. PQD, oi, oi. Olha. 257. Ano. 1963. 10 flexões. Fala, fala 10 flexões aqui, ó. PQD número 11257. Ano. 1973. Nome. Ornelas. Tá na reserva. Pedro. Bom apetite. Felicidade para você e sua família. Um abração para todos os recifenses. Que outras oportunidades viemos a nos reencontrar, ok? Se Deus quiser. Beleza, pura. Tá, eu vou lá. PQD número 32221. Nome. Desto. Ano? 79. Colégio Militar de Recife? Eu sou, Brasil. Prazer revê-lo, meu irmãozinho. Tudo de bom. Senhora, senhora, nome? Trabalhei com você, não foi? Colocando a bolinha, não foi? Tá certo. Esposa de? Segure o braço do seu namorado. Satisfação. É... Bom apetite, que outros encontros venhamos acontecendo, ok? Rio Branco, Acre, né? Isto, beleza. Amigo, oi. PQD número? Você. PQD número? Barro 83. Não, número? Oh, bom apetite. Você, meu camarada, tudo bem? Peraí. Teu nome? Filho de quem? Quantos anos você tem? Prazer revê-lo, né? Prazer estar em sua mesa lá junto com o Capitão Farias, Major Farias. Você é pé preto. Você, companheiro, tem que ter número? 37.648. Ano? É, 82/2. Nome? Tenente Coronel Cid. Satisfação revê-lo. Subcomandante do 15, né? Isso. Beleza pura, meu camarada. Satisfação. Bom apetite, hein? Você, meu camarada. Sargento Alberto. PQD número? 54.140. Ano? 91/9. Satisfação revê-lo. Hospital de Guarnição, de João Pessoa. Bom apetite, meu camarada. Muito obrigado. Estamos na área. Um abração. Abração paraquedista. Você, meu camarada. PQD número? 31.377. Ano? 78. Nome? Robson. Opa! Satisfação. Eu sou PQD de 68/3. Um abração. Bom apetite, hein? Companheiro, oi. PQD número? 26.211. Ano? 74. Nome? Silvio. Prazer revê-lo. Bom apetite. Muito obrigado. Que o ano que vem sua família também esteja com a gente, tá ok? Aqui ou em Recife. Companheiro, tudo bem? Seu nome? Um momentinho, por favor. Nome? Constantino. Soldado? É, cabo. Prazer revê-lo, tá, companheiro? Foi eu também. Agradeço aí sua... O seu atendimento para todos os nossos paraquedistas, não? Se quiser vir aqui, estamos aqui à disposição. Tá bom, um abração, hein? Eu também. 1487. Ano? 59/3. Nome? Ailton. Opa, satisfação, bom apetite. Que o ano que vem você e sua família estejam conosco aqui. Ou aqui ou em Recife, ok? Ok. Um abração, paraquedista. Amigo. Amiga. PQD? Filho de paraquedista, tá vendo aqui atrás de mim, 619. É teu pai? É meu pai. Ih, cadê? Orgulho total. Deixa eu ver a carinha dele. Olha. Opa! Peraí. Um momentinho, dê um abraço do velho aí. Porra. Dê um abraço do velho. Opa! PQD número. Peraí. Filho, seu nome? Wagner. Quantos anos? 42. Opa, satisfação, tá? Qual paizão, cadê ele? É ele aqui, ó. Opa, você. PQD número? 619. Nome? Urbano. Prazer. Que outros encontros venham. Bom apetite pra você, tá? Obrigado. Opa. Obrigado. Companheiro,
PQD número... Ramires 48, 449. Serve aonde? 89/1, servindo 16 a SEMEC, Bahia. Bahia, positivo. Um abraço. Bom apetite, hein? Opa, você, seu nome? Sei. Filho de quem? Sei. Positivo, bom apetite, prazer tê-lo aqui na telinha, tá? Amigo, você? 50.224. PQD número? 50.224. Ano? 89. Nome de guerra? Sargento João Silva. Serve aonde? PIS-PI-MTZ João Pessoa. Opa, Cruz das Armas, né? Um abração, um bom apetite pra você, tá? Você, aí, PQD número? 50.593. Ano? 96/2. Nome? Tenente Bernardo. Serve aonde? 15.3. Cruz das Armas, né? Isso. Bom apetite, que outros encontros venhamos a nos reencontrarmos, certo? Positivo, já. Positivo. Brasil, acima de tudo. Positivo. Companheiro, nome? Ícaro. Ícaro. Graduação? Soldado. Soldado. Serve aonde? Bom apetite pra você. Ah. Você, companheiro? Soldado já sai da primeira companhia de fuzileiros. Do 15? 15 PIMTZ. Eu servi no 14 lá em Jabotão de Guararapes. Vizinho de vocês. Bom apetite, ok? Só que chorava, né? Opa! Chorava? Oi? 14 chorava. Isto! Opa! Senhora, nome? Fátima. Oi? Fátima. Esposa de? Namorada de Paulo Emílio. Cadê ele? Afitadinho. Ah, tá ótimo. Prazer, bom apetite, tá, dona Fátima? Arina! Arina! Belíssima manhã de domingo, do dia 25 de novembro de 2001. Nos encontramos aqui no Aeroclube de Pernambuco, cidade de Recife, para comemorarmos
o primeiro aniversário da BIP, sucursal Recife, cuja sede situa-se na Cabelo Magalhães, no Circo Militar. Você viu o sol aí? Ah. Tava cheio de sol lá. Você quer trazer? Está de costas, conversando com o coronel Penhaus, a esposa do Major Canela, seu filhinho. Major Canela serve no 14 Belog em Afogados. Minha Aline, minha Rosane, filho do Guimarães, esposa do Guimarães, família do Guimarães. Inclusive, antes aqui do encontro para o almoço, estivemos assistindo aqui a decolagem, os preparativos para o lançamento de paraquedistas civis de salto livre. Aí está a aeronave pronta para decolar com seus respectivos paraquedistas. Parentes do Carmelo de Castro, filho dele, sobrinha, nosso amigo da aeronáutica. Filha mais velha, o Carmelo e Lourdinha, com seu marido, filho de Samira Moana. Esta Lourdinha, que é a mãe. Desculpa aí, Luiz. Tudo bem, camarada? Cunha. Oi. Qual é o nome do PQDzinho ali? Do flamenguista? José. Flamenguista? Que é isso aí? É José, filho. Quantos anos? 8 anos. É o mais velho? É. Só tem esses dois? Só. E a princesinha aí? Juliana. Quantos aninhos a Juliana tem? 2 anos. 2 aninhos? 2 anos de bagunça. Comportadinho que só, né? É. Aline. Diga, tudo bom, Luiz? Diga. Tudo bem, Aline? Dê tchau pra mim, dê tchau. Cadê? Dê tchau pra ele aqui, tchau. Oi. Seu nome? Diga teu nome pra ele. Nome? Juliana, diga. Juliana. Legal, Juliana. Peço pra ele. Da Messia? Hã? Tá na mesma fita do 15, hein? Sim, você falou lá pra tal filme? Não fiz contato, não. Tá. Que a do 15 tá aqui. Não, você faz parte aqui da nossa história aqui. Seu nome, por favor? Rielsa.
E Elza, você é a filha mais velha do Carmelo. Prazer, prazer. Ser de mais um paraquedista com a gente, né? É coisa de sangue, né? É de genética. É de genética, né? Né, Carmelo? É genética, né? A senhorita, qual é o nome dela? É Rezali. Rezali. Lili. Lili. É a filha caçula do... É, sou a caçula dele. Tá certo. A esposa de... Noiva de... Vidigal. Ah, o Vidigal já é veterano, isso aí. Amigo de longas jornadas, né? Ah, tô aprendendo ainda com os senhores. Opa, prazer revê-lo de novo. Mais uma vezinha. Paulinho, o nosso mascotinho aqui, qual é o nome do mascote? Fala aí, tá Paulinho. É, hein? Qual é o seu nome? Diga, amor. Quantos anos, Paulinho? Três. Seis anos. Seis. Você já é considerado nosso mascote, hein, rapaz? É mascote. O mascotinho. O seu nome? Opa, Rogério. Você... Sou amigo da família. Amigo da família, né? É o da PE, né? É. É PE? Isto, tá certo. E o nosso amigo aqui é o... Júnior. Filho, é o terceiro filho do Carmelo, né? Segundo. Isso. Então são três, são você e duas irmãs, né? Só, né? Só. Ótimo. Lourdinha? Eu sou turbinada. Sabia, e, né? Que bom, é raridade pegar você e sua tripulação toda, hein? É, o Coronel Domingos apelidou e Rosário, a turbinada. Eita, tá bom. Lourdinha, é aquela moça lá que veio com vocês? É minha ela, filhada. Sua filhada, né? Qual é o nome dela? Rosa. Rosa. Isto. Faz parte do pelotão. A senhora ali à frente é a esposa do Cunha, né? Né, Cunha? É. Hein? É a primeira dama, né? Marieta? Marieta? Cunha, né? E o... Mais uma vez, qual é o nome do menininho aí? Da menina? Cadê o menino? Aí atrás. Tem jeito de ser travesso, né, rapaz? Isso, rapaz. A esposa do Pinha Alves, né? Satisfação, tá? Tudo bem? Bem, obrigado. Muitíssimo bem, obrigado. Contente com esse reencontro, né? Muito bom. Que outros reencontros estejamos presentes, né? Deus assim nos permita, né? Não, eu posso subir não. A escada pode virar. Major Canelas. Qual é o nome da senhora? E o jovenzinho? Como? Igor. Quantos aninhos? Quantos anos? Seis anos. Tá bom. Oi? Essa é a sua esposa? Qual é o nome dela? É, e os meninos são quantos? Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Tudo bem? Rose? Querida? Digo ali... Ele? Filho do Samir. Isto. E tá lá curtindo o lançamento. Sua tripulação tá onde? A Thalia, a esposa e o menino. Já filmei eles dois. Só falta... Isto. Coruja toda. Você sai na rua com ele, ninguém olha pra ele. Já que vai. Oi. Que é o Tenente Onessi, é o mais antigo dos presentes. Depois temos o Capitão Guimarães, que é o PQD 50, do 55/5. Guimarães. Que saltou com paraquedas de madeira. Depois, o terceiro PQD em atividade aqui, por incrível que pareça, é o jovem Carmelo de Castro, que é PQD de 1959. E saltou com esse paraquedas que está aí, imagine a... E vem os paraquedistas de 62, do 62/9, que é o Leonildo, que mora longe a beça, mora em Piedade.
Não está aqui. Paraquedismo. Aí, dois anos depois, um maluco que saltava aqui pelo CPP, pelo Clube de Paraquedismo de Pernambuco, hoje tem outro nome, certo? Saltou aqui em Jaboatão e aqui nessa área com o T7A e com o T7A fendado e enluvado. Então, ninguém sabe como é que eu não fui parar nessas marés da vida aí, fui eu, Coronel Penhal. Depois pulamos para 85, são 10 anos de intervalo entre nós aqui. Está o Major Canelas, jovem paraquedista, que ainda, com certeza, cadê ele? A cadê nossa brigada para servir. E, finalmente, o representante da Força Aérea tinha que ter o Severiano de Oliveira, que é PQD de 95. E o nosso presidente do clube, saltador livre, instrutor e de demonstrações, que é de... Eu só vim saltar recentemente, 1998. E é um demonstrador e saltando no campo de esporte em demonstrações. Então, eu fiz a leitura de todos para a gente ter a nossa comemoração de uma só vez e rapidamente para que as senhoras possam pegar o almoço e nós também. Mas mais ainda, o Cunha. O culpado foi ele. O Cunha. O Cunha, ele foi ele para pagar. Acho que está aí. 10, 0. Se tiver, pago eu. Não, 81. Que é o paraquedista aqui, está com raiva dos bombeiros, que o Cunha é bombeiro. É bombeiro, e sócio do círculo militar, e frequenta todos os finais de semana lá na sede do Bombeiro. Mas para o presidente do clube, transmita para os paraquedistas jovens e novos, que a gente viu aí saltando também, que a história de tudo, ela vem dos precursores. E no paraquedismo, os precursores, por incrível que pareça, estão aqui. E foram aqueles que arriscaram saltar em áreas restritas, com paraquedas sem recursos, sem navegabilidade, com o T7, que depois foi fendado, enluvado, depois o T10, que foi fendado, mas não enluvado, aí já aprenderam, com o TU, com o PC, com o Papillon, com o hiper sustentável, com o quadrado e com os paraquedas que se saltam hoje, que são verdadeiros aviões. Então nós vamos nos reunir sempre enquanto vivos e não por inveja dos que estão saltando com os paraquedas tão bons e tão modernos, mas muito pelo contrário, muito alegres, porque nós sabemos que fomos testadores do paraquedismo de hoje. Como antes de nós também teve um grupo que foi parado nos Estados Unidos, dirigidos pelo então capitão de Pessoa, que foi o primeiro paraquedista militar e civil do Brasil a saltar e que criou o Aeroclube de Pernambuco.